Temos aqui mais um vídeo da Oficina dos Baixinhos. Desta vez vamos abrir para jogar o Micro Macro Crime City. Este é um jogo de 2020 que está a fazer algum furor, já que recebeu uma carrada de prémios e com certeza vai receber mais. Que está indicado para 12 anos. Engraçado porque no BGG ele diz que um miúdo de 8 anos é capaz de jogar e realmente, pelo que me explicaram, é um miúdo de 8, 9 anos é capaz de jogar este jogo. No entanto, se calhar pode ser 12 mais por causa do tema do jogo, já que envolve crimes. De 15 a 45 minutos e de 1 a 4 jogadores, e o BGG aconselha a serem 2 jogadores. O nível de complexidade está no 1.14, portanto é um jogo que aparentemente é muito simples de jogar. O designer foi o Johannes Sik, não sei. E temos aqui, eu comprei a versão Pegasus, e provavelmente, eu acho que já ouvi qualquer coisa que vai haver uma edição portuguesa, mas não consigo confirmar. Temos então aqui o spoiler alert, que temos em português. Temos aqui não ler, a dizer que não ler a parte da frente das cartas. Temos aqui, isto já é tudo em inglês. E temos aqui uma lente. Eu acho que se consegue perceber no vídeo. E depois temos aqui um grande mapa onde tudo vai acontecer. Temos aqui, julgo que é para colocar as missões, eu não sei bem as regras. E temos aqui o grande mapa onde tudo vai acontecer. Vim agora da ViannaCon e ver isto em cima da mesa é um espetáculo, com as pessoas debruçadas a ver cada uma das coisas. Depois temos aqui um pequeno autocolante e temos aqui as cartas que depois, segundo as instruções, devem ser para serem colocadas em algum local. Não vou abrir porque também não quero eu próprio perder a piada a isto. Espero que tenham gostado deste pequeno vídeo a mostrar um jogo que está a dar algo que falar e até à próxima.